E aí, pessoal, beleza? Vou começar mais um videozinho aqui, ó. Hoje eu vou fazer um vídeo alimentando meus quingos. Eu fiz no vídeo passado como é a forma mais ideal de você alimentar o seu quingo, tá? Uma seringuinha aqui, ó, eu ensino lá como que faz, tá? E vamos só alimentar os quingos. Eles já estão todos agitados aí, os peixes lá do fundo também. Vamos pegar aqui, ó, dar uma chacoalhadinha. O King já tá aqui na borda, ó. E aí, King? A gente só vem aqui, ó. Só injeta a comida lá dentro. E eles vão comendo. Isso, eu cito no outro vídeo e vou citar aqui de novo. Esse é o melhor jeito para você alimentar um King, tá? Porque ele come sem ingerir nenhum tipo de ar, nem nada. Ele come a comida ingerindo somente a água, tá? Olha lá. Isso porque se ele ingere o ar junto com o alimento, ele instantaneamente vai prejudicando a bexiga natatória dele e com o tempo isso pode prejudicar o seu peixe, tá? Então, essa é a melhor forma para você alimentar um quingo ou um peixe que tem uma barriga muito grande assim como um quingo, tá? Aí eles comendo aí. Isso é bom também porque já dá um alimento lá pra baixo e as coridoras fazem a festa, né? Comendo lá, ó. O alimento que cai, ela já come, ó. Olha ela puxando a comida. Isso é bom que alimenta tanto os quingos, tanto os peixes de fundo, né? Então é bom para todos. E a puxa pra água do aquário mesmo, então não dá. Não dá nenhuma contração na água, né? Não dá nada de errado na água. Melhor forma aí. No começo, quando você comprar o seu quingo, geralmente você vai alimentar ele vai ficar aqui na borda procurando a comida, né? Porque ele vem acostumado a comer em cima, tá? Então, com o tempo, ele vai acostumando a comer embaixo se você alimentar assim todos os dias, tá? Esse telescópio aqui, ó, foi mais difícil para acostumar a comer embaixo, porque toda vez que eu alimentava ele vinha aqui em cima e pegava procurando comida e a comida lá embaixo, ele aqui em cima procurando a comida. Aquele laranjinha lá no fundo e o cometa foram os mais fáceis para aclimatar esse jeito de alimentar. Esse daqui eu já tenho faz tempo esse quinho grande. Esses três aqui são os mais novos. Mas esse daqui foi uma complicação. Demorou mais de uma semana para ele acostumar a comer embaixo. Ele comia duas bolinhas, três bolinhas de alimento. Foi difícil para ele começar a comer embaixo. Mas terminando aí, ó. Já acabou as bolinhas de alimento a eles. Já comeram, vão comer tudo. Aqui a seringa já acabou também. Eles estão aí, ó. Usando o substrato para comer. Cara, eu recomendo muito vocês alimentarem os peixes assim. Compra uma seringa, vai na farmácia, a seringa tem. É barata a seringa também, tá? Você não vai gastar muito comprando uma seringa. E você vai deixar a vida do seu peixe bem melhor. Porque lá no futuro pode dar uma complicação nele por causa da bexiga natatória dele ingerir o ar junto com o alimento, tá? Deixa eu só mostrar rapidinho aqui a comida que eu uso para alimentar eles. Eu uso essa comida aqui, ó, da Sera, tá? Uma comida muito boa. Eu gosto bastante dessa comida. É uma comida granulada, como vocês já puderam ver. Tá? Ela tem um cheiro bem bom. Já experimentei uma vez, não gostei muito não. Mas para os peixes eles gostam bastante, tá? Eles gostam, começam a correr atrás do outro. Fazer uma festa toda. Então é isso. Eu tô usando aqui a comida da Sera, né? Não é muito grande o granulado, especialmente para kings, tá? Tem aqui, ó, as coisas. Então é isso, pessoal. Vou deixando o vídeo por aqui, tá? Se vocês gostaram, deixa o like aí. E é isso, beleza? Esse daqui, ó, pelos que vocês puderam ver aqui, ó,
Venceu em 10 do 6, a gente já tá no mês 7, né? Mas essa comida aqui eu não comprei zerada, eu só guardo esse potinho porque é muito bom o manuseio, né? Pequenininho. Eu dentro do meu armário tenho um recipiente, aquela caixa grandona com o mesmo alimento, e eu só, quando acaba aqui, eu só pego aquele lá e preencho aqui. Então fica muito simples, muito fácil. Em vez de alimentar com aquela lá, eu pego aquele só. Complemento nessa daqui, só encho essa, beleza? Muito fácil isso daí. E dura pra caramba aquela comida grande, viu? É meio carinha, mas dura pra caramba. Então é isso, pessoal. Vou deixando o vídeo por aqui. Cara, se inscreve no canal pra me ajudar a crescer, tá? Deixa o like, ativa o sininho pra quando eu postar vídeo, você ser o primeiro já a assistir, tá? Eu vou deixando o vídeo por aqui. Um grande abraço pra vocês e até o próximo. Valeu, pessoal!